Cansado de bater cabeça na hora de acender o fogo pro churras? Hoje esse cara vai estar mostrando como se faz. Ele pega um material leve e mistura com um líquido inflamável, criando uma massa bem grudenta que consegue guardar em um recipiente fechado. Quando precisa acender uma fogueira, ele só tira um pouco dessa mistura, coloca na madeira e acende. O diferencial desse esquema é que na época de chuva, quando a madeira está sempre úmida, ele ainda consegue pegar fogo com facilidade. Por isso virou o favorito da galera aventureira. Então, da próxima vez que você for acampar, testa esse método para acender o fogo rapidinho.